Bu senin annemi kurtardığım için. Bunu yapma. Neden? O patron bende de çalışamam. Ama benim patronum değil ki. Ne yapıyorsun sen burada? Ne dolaşıyorsun? İşin başına dön Bir daha kızıma yaklaşırsan seni öldürürüm. Hanımefendi <laughs> o, o kadın. Ya. Sen <laughs> <laughs> Veja tudo o que vai acontecer em Ezare, então deixe seu gostei, inscreva-se no canal e ative as notificações. Se também gostou de ver, irá acabando com a Fife e seu capacho, comente e deixe corações. Sara surpreenderá ao dar um presente a Orun por ele ter salvado sua mãe. A menina se aproxima de Demirhan e estende uma flor branca para ele. Ela diz: Isso é por salvar minha mãe. Muito obrigada, tio Orun. Em seguida, ela o abraça. Ira, ao ver a cena, fica preocupada ao perceber que Sara está cada vez mais apegada ao verdadeiro pai e teme que a verdade seja descoberta por ele. Algum tempo depois, Ira pede que Sara não faça isso. Minha filha, peço que não faça isso. Não pode abraçar ele assim. Sara pergunta por quê. Ira responde: Porque ele é meu chefe e eu sou empregada. Sara então diz. Mas ele não é meu chefe. Deixando Ira sem saber o que dizer. Em outro momento, Ira e Sultan se encontram. A velha pergunta: O que você está fazendo aqui? Volte ao trabalho agora, vamos. Revoltada pelo que a velha fez com sua filha, Ira pega uma faca, coloca-a no pescoço de Sultan e ameaça: Se você chegar perto da minha filha novamente, eu vou te matar. Pode ter certeza disso. A velha fica desesperada de medo. Ira sai, e Sultan corre para contar tudo a Fifi. Ela se aproxima de Fifi e diz, Dona Fifi, a senhora não sabe o que aconteceu. Aquela mulher me ameaçou. A Fifi, muito irritada por Ira ter descoberto sua armação, dá um tapa no rosto de Sultan, fazendo a velha governanta levar a mão ao rosto. Algum tempo depois, Ira observa um dormindo. Ela coloca a mão sobre a testa do Demirhan, e então segura seu braço. Ira fica muito nervosa, e Orun diz: Eu te amo. Isso deixa Ira emocionada. Se você quer saber tudo sobre a série, deixe seu gostei no vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações. Acabou de sair uma nova notícia da série. Clique em um dos vídeos que está aparecendo para saber mais. Te espero lá.